Quer comprar gift cards para recarregar aqueles gemas na sua conta? Acesse reidoscoins.com.br. Se você não consegue ganhar ponto no Free Fire porque não faz kill, hoje eu trouxe a estratégia perfeita, porque ela é focada na gente fazer o máximo de kill possível logo no início da nossa partida. Então já vai deixando o likezão, se você não seja muito bem, se inscreve, ativa o sininho. E bora começar aí, galera. A primeira coisa que você vai ter que estar fazendo é atacar exatamente aqui, ó. Nessa localizaçãozinha que tem aqui, desse farol, desse negocinho que tem aqui. Por quê? Pra gente já pegar loot, aproveitar aí nessa maquininha. E depois, meu parceiro, que a gente criar isso, a gente vai pro próximo passo. Então cai aqui, lutia, pega. Opa, tem uma Thompson Zona pra nós aqui, já vai dar aquela fortalecida. Luteou, vem aqui na maquininha, compra mira, compra silenciador, compra o que você quiser. Eu queria comprar silenciador, mas faltou moeda, né? Dessa vez não teve moeda aqui pra mim, mas aqui costuma ter aqueles malotão de 300, de 500 moedas, que dessa vez a gente não conseguiu. Mas se tiver, você consegue uma mira e um silenciador muito fácil. Pegou seu loot, você vai subir pra cá, nervoso e frenético, em direção a pique. Pra quê? Pra gente já fazer logo que o início da nossa partida, a pontuação do primeiro dia, pontuação de batalha, etc. Logo no início, muito fácil. Você tem que subir pra cá forte, meu parceiro. Não dá mole, não. Pegou o loot nervoso, já sobe pra cá pra quê? Pra gente pegar a galera aqui de pique. Como a galera tá vindo muito pra cá pra pique, então a gente vai... Pô, achei que era um cara vindo no paraquedas, era um avião passando ali. Avião trollador. Mas vamos pra cá. Já tô com alguizinha, já tô com Thompson, então a gente já pode brincar, já pode começar a treta. E lembrando, galera, ali naquela maquininha, você tem drone de graça. Então pega aquele drone. Até esqueci de falar pra vocês na hora que eu tava na maquininha, mas pega o dronezão pra você ver quantas pessoas vai ter aqui em pique. Então passou na maquininha, pegou, comprou o que você tinha, pega o dronezão de graça pra ajudar. Aí outra coisa que também vai te ajudar demais, se tiver veículo aqui, pega o veículo. Pegue o veículo, meu parceiro, porque aqui é um local muito perigoso. Então o veículo vai ajudar você na mobilidade. Com o veículo você vai se movimentar muito mais rápido, com mais segurança. Deixa eu só dar o padrão no meu coletão aqui, pra ficar com aquele kitão nível 3, colete capa 3 nervoso. E opa, apareceu alguém ali na frente, já vem pra cá, ó. Tá aqui na frente nesse trocinho por aqui. Então já vou saltar, pegar o posicionamento da pedra e analisar a situação. O cara opa, passou ali, passou um, aguenta coração. Passou o primeirinho, os caras vieram pra cá de carro. Galera, não se afobe, não ruxe no inimigo, aguenta coração, filhão. Opa, lá vem a Nezuko. Eita, que Nezuko tá levando nervosa. Nezuko tava desnorteada. O Inosuke traçou a Nezuko. E rapaz, se Tanjiro sabe disso, vai dar treta, hein? Comeram a irmã de Nezuko. Mano, ele saiu errado. Eu ia falar que pegaram a irmã do Tanjiro, mano. Vocês são maldosos, hein? Tem alguém ali? Mano, o cara tá sendo rushado. O que que eu vou fazer, galera? Taca aquela granada pra cá e corre pra esse lado aqui, porque o cara tá sendo rushado. Ele vai vir pra cá, ó. Vem pra cá, Jubilé safada. Já taca Zalin, taca Zalin, já volta, porque tem mais gente chegando. Já volta, porque tem mais gente chegando. Rapaziada, aguenta coração. Pega o posicionamento da pedra, que tem mais gente ali. Já vem pra cá, ó. Negativazinha da pedra. Já, só esperar, aguenta, só espera. Como eu falei, não rusha ninguém. Não se afobe, não fica correndo aberto, que a galera vai te pegar na covardia. Aguenta coração. Apareceu ali, já tomou delícia, tomou gostoso, ainda tem. Eu não sei se é a mesma pessoa, tá? Era outra. Toma dela pra Inés, taquez ali, valeu, meu parça. Acho que era tá limpa agora, né? Foi quatrinho pra gente, só pra dar aquela aquecida, ó. 4 kills, só aqui no iníciozinho de pique, galera. Pra você ver como é que a estratégia tá nervosa. 4 só aqui, ó. Só pra dar aquela aquecidinha. Então vamos pegar o lootzão aqui pra dar uma reforçada pra gente ir pro próximo passo da nossa estratégia. Galera, já vai deixando aquele likezão. Deixa logo o likezão no início do vídeo pra você não esquecer. Rapaz, ele tá no site do vídeo sem deixar o like, não. Tô vendo aí que você esqueceu de dar aquela dedada no like, hein? Deixa o likezão aí. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, se inscreve, ativa o sininho pra não perder nada. E vamos voltar pro nosso carro, porque o carro é muito importante, principalmente numa área perigosa como essa. Tem muita gente camperando. Cara, o carro é essencial. Simplesmente impossível. Oxe, meu carro tá sem som, mané. Eita, bug doido. Galera, acontece esse bug com você, do carro ficar sem som? Eu não sei o que causa isso. Se vocês souberem o que causa esse bug do carro sem som, conta aí pra mim nos comentários. Fala aí pra mim nos comentários, que de vez em quando acontece isso, do meu carro do nada... Calma lá, tinha alguém ali naquela casa verde? Acho que não. Do nada meu carro fica sem som. Ó, tá vendo? Tá sem som nenhum. Mas vamos continuar. Eu queria ir na maquininha, o problema é que aquela maquininha ali de cima é muito perigosa, galera. Aquela maquininha de pique tá fora de questão, a gente lá. Vou aproveitar passando esse dropzão aqui, pra gente pegar a mini lançador, que vai ser importante, pra dar aquela fortalecida, show de bola, peguei o lançador, melhorador de engrossador de coletão. E agora vamos pro próximo passo, galera. Próximo passo, galera. A safe, muitas safe fecham ali em cima em pique. Então o que que eu recomendo pra você? Você já fez as suas killzinhas? Você quer dar uma segurada? Quer dar uma tranquilidade na sua partida? Vai pra aquelas casinhas que tem lá perto do cofre, aquela casinha de 2 andares, fica lá de boa. Eu não vou fazer isso, não. Eu quero ir pra ação, quero ir pra treta, que vocês gostam da brincadeira. Então o que que a gente vai fazer? Eu vi que tinha gente ali embaixo. Rapaziada, aguenta coração. Calma lá, eu vi isso ali. Vocês viram, né? Tá achando que eu tô de bobeira, meu parceiro? Eu tô conversando com você, mas eu tô ligado no jogo. Aqui é a visão de falcão. Já deu uma radela frenética, eu preciso trocar essa AUG urgente, porque agora final de partida, os caras tudo de coletão 4, com engrossador de colete, a AUG não vai causar muito dano. Então, meu plano vai ser o seguinte, galera, esse cara deve estar seco pra ir naquele drop ali, mano. O cara tá seco pra ir no drop. Tem um cofre ali embaixo aberto, vou dar uma passada naquele cofrezão ali, pra ver se tem alguma arma de nível 3 pra gente, e a gente volta pra trocar tiro com aquele cara ali. Mas como eu tava explicando a parada lá de cima de pique, galera, se você quiser dar uma segurada de ponto lá, fica naquelas casinhas lá perto do cofre, que vai ser mole, vai ser tranquilo pra você. Eu vou atrás de treta. Opa, M60
Delicious Full Nervosa. Tamo junto, já deu aquela melhorada insana. Melhorou tipo 100% o nosso loot. E agora vamos voltar pro nosso carro e subir ele de novo em direção ao Mimazaki. O cara tá pegando super dropzão. O cara tava seco, mano. O cara tava seco querendo aquele super drop, hein? Já vamos voltar pra cá. Pena que eu não tenho com desintegrador de caneco, mano. Eu tô sem o desintegrador de caneco, galera. Senão era 3 balinhas de lança ali no drop e o cara ia perder o toba lindo. Ó, o cara tá ali, ele vai ter. Ó, o garotão tá ali, ó. Vou dar um pré-firezinho aqui, vai. Fica aparecendo aí. Fica aparecendo. Toma um pré-fire nervoso. Não apareceu, né? Tu é tanga frouxo, tu é covarde. Tu é covarde, rapaz. Então o que a gente vai fazer? Deixa eu só fazer um barulhinho de carro aqui pra fingir que eu tô fugindo. Por quê? No momento que eu fizer barulho de carro fingindo que eu tô fugindo, o cara. Eita, mano, eu tô cercado, rapaziada. Aguenta coração, mano. Vamos mudar os planos. Eu tô cercado. Tem um cara pegando super drop, tem mais 3 pessoas por aqui. Então meu objetivo é trocar tiro com esses 3 aqui que estão mais próximos de mim. Tem um cara vindo pra cá, ele deve estar indo na direção do cofre nervoso pra poder pegar loot. Eu também fui lá, então deu uma bela frenética. Mano, contra M60 não tem condição, não, meu filho. Tem mais um vindo pra cá na direção do super drop. Calma lá. Vai pegar o super dropzão. Toma a rajadela nervosa, ele tava miado. Esse já tava miado, fugindo da treta. Tá, tá descendo mais um ali em direção pro super drop, mas o mais perigoso pra mim é o cara que pegou o super drop ali, galera. Tem mais um cara indo na direção da. Ah, o cara deve estar camperando ele nas casinhas. O que me interessa é esse cara do super drop aqui, porque ele é o mais perigoso, porque ele tá com arma de drop, tá com mini lançador, tá com um novo futuro. Então, esse cara vai ser um perigo pra gente. A gente tem que eliminar ele o mais rápido possível. Vou fazer barulho aqui só pra chamar a atenção dele. Apareceu, show de bola. Certeza que o cara vai tentar rushar seco pra cima de mim. E agora é só a gente manter. Vou destruir também esse carro aqui, porque eu não sei se o cara tá de bicho ou não, né? Sempre bom dificultar ao máximo o jogo dos inimigos. O boneco tentando subir aqui do nada. E agora é o seguinte, galera. O nosso objetivo principal é tirar esse cara da partida, eliminar ele a todo custo. Então, vamos manter aqui esse posicionamento aqui pra gente obliterar esse cara. Vou tentar dar uma subidela nessa antena aqui, porque se esse cara tentar subir pra cá, ele vai subir exatamente na direção onde eu tava ali pra poder rushar. Exatamente o que eu falei pra você. Só que contra a minha M60, tu não rusha não, filhão. Tu não rusha não, rapaz. Vem aqui mirando a precisão, que ele tá meio bugado ali. Show de bola. Vamos pegar o loot desse cara, porque ele tem novo futuro pra gente. Tem mini lançador. Só loot de qualidade, só loot delícios. E vai fortalecer demais. E galera, já vai comentando aí o que vocês estão achando desse videozão, dessa gameplayzinha top pra gente poder interagir. Comenta aí o que você quiser pra gente trocar uma ideia. Vou tacar uns tacas ali, Inosuke. Não é, rapaz? Inosuke tentando. Eu tava confiante no Inosuke, hein? Beleza? O importante pra gente é que era o mini lançador e o novo futurão. E ele tinha ele, galera. Ele tinha o perigoso. Ele tava com desintegrador de caneco. Rapaz, ainda bem que ele não usou contra mim, hein? Eu ia ficar chateado se alguém usa o desintegrador de caneco contra mim. E agora é o seguinte, rapaziada. Vamos pro próximo passo da estratégia. A gente já tá praticamente dentro da safe. O problema é que aqui é um local que não é muito bom da gente estar ficando. Por quê? Se você for aquele jogador mais tranquilo, você pode ficar aqui de boa. Tem essa casa ele aqui, ó, que é muito top. Dá pra você ficar de boa. Mas pra mim, ela não serve muito, porque ninguém vai vir pra cá, né? Então eu não vou conseguir fazer kill nessa localização. O que que a gente vai fazer? Vamos pegar um posicionamento melhor dentro da safe. Só tem as 6 pessoas. Então, deixa eu destruir esse carro aqui só pra dificultar mesmo. Só pra atrapalhar os inimigos. Vou pegar meu carro, rotacionar pra cá. E a gente vai fazer o seguinte, rapaziada. Vamos analisar a safe e ver aonde pode ter inimigo, rapaziada. A safe nessa direção aqui significa o quê? Pode ter inimigo. Ali em clock. Opa, tem um cara ali, aguenta coração. O cara veio de tuk-tuk, mano. Deve estar usando Misha, né? Pra poder usar tuk-tuk. Quem que é louco de usar tuk-tuk na partida, mano? Só de Misha que dá pra usar. O cara tá muito meado. Eu vou pra cima dele alucinado. Senão o cara vai se esconder. Não vou achar mais nunca essa pessoa na vida. Vem avançando pra cá. Cadê o. Oxi! Cadê o cara, mano? Que é isso? Não é possível. Deixa eu pegar um posicionamento aqui, galera. Deixa eu pegar o posicionamento da cerquinha aqui. Que é isso, mano? O cara é o. O cara é maratonista, mano. É aqueles caras que. Calma lá, tem gente em cloca, como eu falei pra vocês. Mano, cadê o cara, rapaziada? Cadê? Não é possível que esse cara é o mesmo que tá. Não, não, não. Opa, apareceu. Mano, o cara tava dando a volta. Ele tava correndo uma maratona pra poder fugir de mim. O cara tava correndo uma maratona pra fugir, maluco. Tá, galera, vocês já viram, tem 5 pessoas vivas, né? Mostrou que tem gente ali em cloca que tava. Então, o seguinte, rapaziada. Essa safe já tá quase terminando de fechar. O que importa pra gente é a próxima. Se que ela aparecer, a gente vai pegar o posicionamento mais eficiente possível pra gente poder trocar tiro com os últimos caras. Opa, tem gelinho ali, beleza. A gente tá literalmente meiuca. Opa, o garotão ali. Que é isso, doidão. Passou manteiga no corpo, toma a dela frenética, toma a dela nervosa. Já ativa a habilidade, vem tomando atrás do gelo, vem levando atrás do gelo e toma, toma. Rajada de 58, meu filho. Esse aqui, que é isso? Cara, o cara tinha conta de vida, galera. Vocês viram que o cara tomou uns tiros de 58, 59? Mano, o cara tinha uns 700 de vida, porque não é possível. Tá, galera, vamos analisar a situação. Aqui vai ser o melhor posicionamento pra gente poder ficar nesse final de partida. Por quê? A gente tem uma proteção natural aqui, que no caso é essa negativa daqui. Essa negativa vai ser muito boa pra gente poder ficar. Tem 5 pessoas. Eu sei que tem pelo menos 2 ou 3 ali em pique, ali na frente. Então, agora é o seguinte. Alguém foi revivido. A gente tem que prestar atenção em Bulbasauro ali na frente. E também aqui atrás em mim, em Niangar, porque pode ter alguém escondido nessas casinhas. Ó, o cara que foi revivido tá lá, perto da maquininha. Aguenta coração. Já tá ali. Ah, mané, parou de indenizar, mano. Eu não acredito nisso. Calma lá. Espera, espera.
espera. Tá. Putz, mano, tem um gelo ali, eu não tinha visto esse gelo. Tava esperando o cara cair pra poder rajar, só que não tinha visto que tinha um gelo ali, né? Aí quebrou o esquema. Tá, né? Não vai dar pra quebrar esse gelo aqui, é indestrutível. Então, agora é o seguinte, galera, vamos manter esse posicionamento da negativa, porque fica impossível do... Oxi, Jubileu aqui! Eita, Jubileu! Jubileu tá fazendo o que, Jubileu? Calma, Jubileu, aguenta, rapaz. Jubileu, do nada, mané. Do nada, Jubileu vindo pra cá. Que é isso, Jubileu? A gente nem marcou encontro. Do nada você aparece assim sem avisar, Jubileu. Rapaz, a bicha tava com vontade de me ver mesmo, hein? Do nada. Tá, questão. Calma lá, calma. Tá, caça-lim. Tá, deve ser... Oxe, saltadorzinho ali. Vocês viram o saltadorzinho? Mano, eu tô cercado, galera. Eu tô cercado. Tem gente lá em Clock e tem gente aqui em Hangar. Então vamos ter que fazer o seguinte, galera. Deixa eu pegar a informação de onde esse cara tá aqui. Porque esse aqui eu consigo enxergar, né? Os caras de Clock, eles estão escondidos lá. Então não dá pra mim ver. No momento, o maior perigo é esse cara aqui, ó. Tá, o problema é isso, né? Ratazana safada. Não vou conseguir trocar tiro com esse cara, mano. O cara se enfiou dentro da casa ali. Tá, galera. Vamos ter que mudar nossa localização. Porque tem um cara enfiado dentro da casa ali. Simplesmente o cara vai conseguir me atirar por trás de parede. Eu não vou conseguir ver ele. Não vou conseguir fazer nada contra ele. Então eu vou pegar meu carro e vou rotacionar pra cá, pra mais ali pra frente, perto da ponte. Que aí eu saio da visão desse cara ali de trás. Só tem mais três pessoas, os caras de Clock Tower e o maluco que tá ali escondido. Eu deixei meu carro literalmente posicionado aqui, ó, numa localização pra poder ficar nas minhas costas aqui, pra proteger o meu lombo. Porque meio caneco ficando protegido, eu não corro risco nenhum. Tá vendo aqui, ó? Se o cara de lá tirar em mim, eu tenho a proteção aqui do carro. Tá vendo aqui, ó? Mostrei pra vocês. E agora só faltam os últimos caras, os de Clock e esses malucos aqui. Cara, o mais perigoso é esse maluco que tá ali atrás de mim. Se o maluco vier aqui por trás de mim, meu parceiro, eu tô lascado. Porque os caras, eles só sabem ficar escondidos nas construções atirando em você por trás de parede. Então você não consegue fazer nada contra eles. Por isso que é tão perigoso. A gente já tá literalmente no meio da safe. Então todas as próximas safes vão fechar aqui na nossa frente praticamente. E agora é questão de paciência. Por quê? Eu não posso sair daqui. Rapaziada, final de partida você tem que ter paciência. Não vá correndo atrás de inimigos. Poxa, o cara comprou um token de caçada do nada, mano. Esse aí tá muito louco. Esse tá muito doido. Esse aí não tá normal não, hein. Final de partida com três pessoas vivas. O cara compra token de caçada, ó. Já apareceu ali, ratazana safada, já tomou uma rajadela, já vai ficar oprimido ali dentro da casa de novo. Cara, o que tá me quebrando é esse maluco ali, galera. O que tá me quebrando é esse maluco ali que tá escondido na casa, porque se não tivesse ele, o nosso jogo tava muito... Eu podia estar trocando tiro com os caras lá de Clock Tower. Fácil. O problema é o quê? Aquela ratazana ali, ele tá escondido dentro da casa, então eu não posso sair daqui pra ir pra cima dos caras de Clock Tower, por quê? Senão esse cara vai vir atrás de mim, vai dizer a costinha, então eu fico quebrado aqui, mano. Vou movimentar pra cá, porque aí eu saio da visão do cara ali da casinha, pelo menos. Mano, o cara ficou dentro do gás até agora, mano. É uma ratazana de esgoto essas merda, era boa. O cara tava dentro do gás escondido na casa ali, foi eliminado. Ó, tem um garotão ali, vai tomando uma rajadela nervosa, só sequência de qualidade, só sequência delícios, vem traçando atrás do gelo forte, gostoso. Mano, esse cara aqui, maluco, esse maluco aqui não tá puro não, hein? Esse cara não tá puro não, porque o cara só toma 40, 45, 59 de dano. Mano, quanto de vida que esse maluco tem? Eu tô enfrentando o John Wick? Só pode ser. John Wick nervoso no Free Fire. Tá, galera, vou movimentar pra cá pra pegar o posicionamento. Meu posicionamento agora, pra esse final de partida, vai ser exatamente esse aqui, ó, dessa mureta aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar uma minazinha de armadilha aqui e vou marcar o outro lado, porque se o cara passar ali na mina, ele leva dano, e se ele vier pra esse lado aqui, eu cautero ele na rajadela nervosa. Então pra qualquer lado que ele vier, ele leva dano, então não tem escapatória. Então agora é só manter o posicionamento aqui e esperar. O problema é que os caras não saem de dentro da casa, mano. Os caras não saem de dentro da casa. Eu não sei o que essa gente tem na cabeça de ficar dentro das construções, cara. Eu praticamente eu nem entro nas construções, eu só entro quando é pra ir na maquininha comprar alguma coisa. Os caras passam o jogo inteiro, mano, dentro da casa. Mano, como é que o cara não fica entediado de ficar enfiado dentro da construção? Tá, ele tá jogando gelo aí pra trancar, não sei porquê. Sendo que a safe tá aqui pra fora, né? Eles que estão do lado errado. Passou correndo desesperado, é viciado! É viciado! Volta pro carro! Volta pro carro que o bicho é viciado! Calma lá, cracudo! Rapaz, quando pega esses cracudos no final de partida, o bagulho é doido, hein? Mas meu parceiro, calma aí, craca safada! Já deu uma atropelada delícias. Calma que eu deitei a novinha do viciado, ele ficou doido. Eu deitei a novinha do viciado, o bicho enlouqueceu. Aguenta coração, rapaz! Aguenta coração que o bicho tá muito doido. Ele tá muito... Galera, vamos falecer gostoso? Vamos falecer com qualidade? Calma aí que tá de um futuro. Vem aqui no viciado. Valeu, meu parça. Tamo junto. Maluco, 10 de vida, galera. Meu parceiro, eu deitei novinho, o cara ativou o modo gado, ficou enlouquecido. Quando o cara ativa o modo gado, meu parceiro, nada para ele, hein? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse videozão. Comenta aí o que vocês acharam. Aproveita e dá uma olhada no próximo vídeo. Eu tô te esperando amanhã. Fui!